dia, graças a Deus. Meio atrasadinho hoje. 6h10 já, começando a anoitecer. Apesar que no vídeo não vai aparecer, mas já tá começando a noite. Estamos aí na correria, não consegui fazer nada na HR, não mexi ali pra ver o que é aquele barulho. Ontem eu ia tirar a tampa de válvula ali pra dar uma olhada nas válvulas, se não tá desregulada alguma, ou sei lá. Mas cheguei mais tarde que ontem cheguei mais tarde que hoje, né? Terminei a rota mais tarde que hoje, no caso. Então eu cheguei em casa, tava meio querendo garoada e tava cansado também. Esse pedaço aqui, hoje tá andando a 40 por hora, 50. Ontem andava 10, 15, parava, andava, sabe? Nossa. Aí chega a doer a perna dele. Tanto que embrear e troca marcha, põe marcha, tira marcha, troca. Não andava, até que tá mais ou menos. Aí nem mexi, né? Tem que arrumar o baú lá também, lá os parafusos comprei. Comprei a broca lá pra arrumar aquele parte de trás ali. Tá querendo levantar aquela chapa. Só que eu tava olhando ali, parece bem na beiradinha assim, tá meio que podre, a madeirita que vai por baixo, sabe? Daí não sei o que eu vou fazer, por enquanto eu só vou. O certo era colocar uma chapa de alumínio fora, né? Daí ficava bom. Mas não. Por enquanto não vai dar. O alumínio tá caro. Na verdade aqui nem sei onde é que vende sem chapa. Ali acho que 3 chapas dá pra fazer, porque ela acho que é 1 metro. Ainda sobra um pedaço, o baú é 2,75. Sobra 5 centímetros. O duro é que tem que já pedir pra cortar, né, do tamanho. Não tem ferramenta pra cortar. Não é fácil, galera, não é fácil. Hoje foi abastecer. Isso tá matando. Eu tô andando na manhã, né? Sempre ando, mas tô andando mais na manhã porque ela começou a querer dar uns pingos de óleo ali. Tô com medo de estourar de novo o retentor. Final de semana aí andando tudo a setentinha. Geralmente eu abasteço na sexta, né? Trabalho sábado, domingo, segunda, no máximo depois do almoço eu abasteço. Daí no caso eu abasteci na sexta, depois do almoço. Aí trabalhei sexta à tarde, sábado, domingo, segunda, eu trabalhei de manhã, eu falei, vou abastecer à tarde. Eu esqueci de abastecer à tarde, depois abastecer hoje cedo. Foi praticamente o que eu abasteço, né? No caso eu rodei meio dia mais só de andar aí, tipo, andar na manhã, né? Deu 500 e agora eu marquei 500 e pouquinho km ali. Eu não lembro quantos litros foi. Eu vejo na moto. Mas deu uma média boa, na faixa de 11, 10, 11. Deixa eu enxergar aqui. Foi 49 litros. No caso, se fizesse 10, ia dar 490 quilômetros, né? Foi 500 e... Agora não lembro, não sei se foi 550, 559, 569, não sei. Esse aqui tinha
final era 9. E daí eu já zerei, né? Que eu sempre zero. Mas deu mais de 10. Folgado, deu 10 pontos. Virando 11 aí, tranquilo. Não dá pra abusar também, né? Mesmo que eu esteja boa, se você ficar pisando aí, cair pra 9 aí, já dá uma diferença do caramba, né? Agora, não sei se sai o pagode no final de semana agora. Aí eu já vou comprar outro pneu. Aí eu vou levar ela no lugar para dar uma olhada no alinhamento, tudo, né? E tem o pivô ali, aquele que eu troquei aquele dia que eu tentei com a borracha dele, acho que eu vou trocar. Só que eu vou comprar a ferramenta ali, né? Alicate, para tirar aquela goela de pressão. Eu vou trocar ele. Apesar que esse dia eu ergui, não lembro o que eu fui fazer, tava firminho, né? Mas aí deixar alinhadinho, né? Põe a pneu novo aí pra estragar, é precipitar, não dá. No demais, isso aí, hoje eu vou tentar, vamos ver. O tempo tá escuro, se não chover, acho que eu vou tirar a tampa de válvula, vou dar uma olhada nas válvulas dela. Se tiver tudo certinho ali, daí eu vou no bombista lá, ver se ele o rapaz comentou no vídeo passado ali que a Avenida das Américas ali, não sei se é o mesmo que mexeu na bomba pra mim. Eu vou nele lá ver se ele faz, né? Tipo, não precisa levar só os bicos, né? Ele já mexa nela. Daí, não sei se é demorado, deve ser, né? Mas daí eu tento deixar na parte da tarde, daí fazer só na parte da tarde. Mecânico, pedir pro mecânico tirar os bicos. Se ele não puder levar, daí tem que ir lá levar os bicos. Daí de tarde pegar os bicos e levar pro mecânico, daí é 2 dias. Se eu levar de manhã, eu só vou conseguir pegar na hora do almoço. Daí na hora do almoço eu levo os bicos, só vou conseguir pegar de tarde. Daí, ó, que nem hoje, que atrasa, aí é complicado. Daí tem que ir outro dia cedo pegar daí. Se Deus quiser vai dar certo, beleza? Agradecer a galera inscrita no canal aí, quem não for inscrito se inscreve. Alguma curiosidade, alguma dúvida, marca, comenta aí. Se alguém já passou por esse problema aí que eu aí, que tá fazendo HR ali, aquela batidinha que dá ali, no vídeo passado tem ali, deixa lá alguma dica lá se tava igual, resolveu, beleza galera? Fica todos com Deus aí, tudo de bom. Até o próximo vídeo.